Oi, gente. Eu estou aqui no Cimitero Monumentale di Milano. Hoje é o dia 24 de setembro de 2014. E eu vim aqui prestar uma homenagem, a minha reverência a um dos maiores maestros de todos os tempos, Arturo Toscanini, que está enterrado neste túmulo, juntamente com seus familiares. É um túmulo branco. Ali tem um navio esculpido na pedra que simboliza a ida de Toscanini à América, onde ele abriu mais ainda os seus horizontes. Aqui dentro a cripta não vai ser possível enxergar. Na parte de cima está Arturo Toscanini. Abaixo dele, sua esposa, Carla Toscanini. Imediatamente abaixo, o seu filho Giorgio, falecido prematuramente em 1906. É o túmulo mais enfeitado, digamos assim, tem algumas rosas. Realmente foi muito penoso para o maestro na época perder um filho tão jovem. Mais abaixo, o neto de Toscanini, Valfredo. Ali embaixo, ao fundo, Walter Toscanini, seu filho. E aqui à direita, Cláudio Toscanini, pai de Toscanini. E inclusive Vladimir Horowitz, pianista e genro de Arturo Toscanini. É um momento muito significativo para mim prestar uma reverência a esses dois grandes músicos.